E aí, galerinha do canal, salve, salve! Então, tô trazendo pra vocês aí mais um review do Ricardinho aí pra uma bike muito massa que a Specialized lançou em 2018, que é a Teasel. Só que é a Teasel na linha Pro. É uma bicicleta que tem umas características bem interessantes que eu vou trazer pra vocês. Segue a vinheta! Meus queridos, seguindo aí o nosso review, mais um review do Ricardinho aí, eu tô trazendo para vocês a Specialized Teasel Pro. É uma bike aí que a Specialized trouxe para 2018. Eu já fiz o review do modelo acima dela, que é a Expert, mas eu gostei muito dessa configuração que a Specialized fez nesse canhão, tá? Bom, gente, continua, tá? A Specialized trabalhando na mesma plataforma, no mesmo frame da Expert. O quadro é o mesmo, tá? Então é um quadro com liga de alumínio M5, extremamente leve, como eu já passei para vocês. É um quadro extremamente leve, rápido, ágil. Então, as características básicas dessa bicicleta eu vou passar aqui para vocês. Então, temos aqui, ó, uma transmissão 2.10, tá? Então, 2.10. Num cassete da SRAM ali, 11.36, muito top a relação. Um câmbiozinho traseiro aqui, ó, de Oliseira XT, é o 786, tá, gente? É o de 10, é o de Oliseira XT de 10. Câmbiozão dianteiro de Oliseira M7000, M6000 ali, tá, gente? Pé de velão Stolt com coroas 36-26, muito top, gente. Eu gosto muito dessa transmissão 2.10, é uma transmissão eficiente, é uma transmissão que, se você conjugar, não tem dificuldade em terrenos para vocês, tá? Seguindo aqui na frente, nós temos o sistema de freio da Shimano. Esse é o MT500, tá, gente? MT500 da Shimano, freia demais, tá? É uma frenagem muito precisa. Na verdade, essa bike, gente, ela já é uma bike de competição legal, tá? Uma de competição pro. Então, você com uma bike dessa, você faz frente a muito canhão aí, inclusive em peso e funcionamento. Outra coisa que eu gostei muito, porque eu sou fã dessa suspensão, que é a RockShox, nas antigas, que o Ricardinho, que é do tempo do graveto ainda, o Ricardinho já usava nas antigas a Jude TT, a Jude, e a RockShox tinha tirado ela de linha. Agora, para 2018, ela trouxe novamente a RockShox Jude, num curso de 100mm, aí uma suspensão muito eficiente. Ela é uma suspensão a ar, e o legal, gente, é que ela já vem dianteira e traseira com eixo boost, ó. Vocês vejam que é uma suspensão extremamente funcional, ela é muito legal. Essa bike já vem com rodinhas Roval, como o modelo da Expert, tá? É uma roda muito top, uma roda leve. Ela vem equipada de fábrica, com pneu Fast Track, gente. Specialized Fast Track, no padrão 29x2.3. Então, assim, é um pneu misto. É um pneuzão que ele não tem muito grip, ele não vai ter muito arrasto para você rodar ali, mas ele vai ter também, gente, aquela segurança, e ele não vai te segurar. É uma bike rápida, gente, ele não vai travar muito a tua pedalada. Selim, essa bike vem equipada já com a plataforma de Selim Specialized, modelo Phenom, que é o modelo que o Ricardinho aprova e usa, tá? Tanto na Speed quanto na mountain bike, mas é aquela ideia. Essa bike, gente, que eu estou mostrando para vocês em questão, é um tamanho 17. Ricardinho, qual é o peso? Bom, como eu falei para vocês, a Specialized é variável de tamanho para tamanho de bike, e aquela questão do projeto, do Hard First Engineer. Eu, de mitidão, fui ali e dei uma pesada nessa bike. Esse canhão em questão, standard de fábrica, ela está com 12,1 kg, gente. Então, assim, é uma bike que ela está
digamos assim, sem mexer em nada, eu particularmente pegando um canhão desse, eu já ia fazer umas redução aí e tal de peso e tal, o tubeless, ela atinge um peso bem legal, mas a nível peso de fábrica, 12 quilos aí, tarará, tá gente? É, preço, Ricardinho, essa bicicleta ela é trabalhada, preço sugerido pela Specialized, R$8.899. Então assim gente, é uma bike muito massa, um layout muito rápido, é uma bike bonita, não adianta falar, é aquela ideia, Ricardinho, que você é Specialized, é, sou, eu curto, eu, na verdade assim, eu curto bike boa, gente, eu curto bike massa, e essa sem dúvida é um monstro nas pistas, é uma bike que acelera rápido, é uma bike que tem uma resposta muito interessante, e é aquela ideia, né gente, vai de cada um aí, eu gosto das hardtail e pronto. Espero que tenham gostado de mais um review do Ricardinho. Tá aí o canhão pra vocês. Tá, taranã, taranã, taranã. Vocês viram que eu tô aqui, ó, na sala do Bike Fit Retu. Já, tá, gente? Já vou dar uma mostradinha aqui pra vocês. Aqui, ó. Nós temos aqui o Vantage, que é o nosso captador de sinal. Bem legal, tá, gente? Eu vou fazer ainda um vídeo pra vocês mostrando essa tecnologia, que é da Specialized, tá? Faz a captação do sinal, alguns aparelhos. Bom, mas vamos lá, espero que tenham gostado desse canhão, porque eu curto demais mostrar isso para vocês, gente, esse canal é feito para vocês. Galerinha, trouxe aí para vocês hoje o review da Specialized Teasel, tá um canhãozeiro ali, o sonho de consumo do Ricardinho. Esse é o problema de trabalhar com bike, gente, vocês ficam só na vontade, cada dia aparece uma bike nova, mas ou seja, esse canal é feito para vocês, vamos dar a curtidinha aí no canal, aquela fomentada, galera. Braço, fiquem com Deus. Até mais.